Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Ronaldo Agudeiro Nunes, né? Vocês já sabem, quem não sabe aí, que acabou entrando nesse canal aí por acaso, se inscreva no canal aí, assina as notificações, deixa o joinha, o comentário também e bora lá pessoal. Olha aqui ó, pessoal, hoje estou mostrando aqui para vocês, né, a laranja lima, pessoal, laranja lima da Pérsia. Olha que muda excelente, que muda mais bonita, pessoal. Adquiri essa muda aí de um viveirista, veio de muito longe, ela rodou 1000 quilômetros para chegar até a minha pessoa aqui, tá bom? Então ela veio de Minas Gerais, a cidade, eu me esqueci o nome lá. Então adquiri várias mudas e essa muda vou utilizar aqui, essa parte aqui, pessoal, essa parte aqui vou utilizar como com a plantação de mudas matrizes, tá pessoal? Então vou utilizar essa muda aqui, mostra aqui, por favor, vou utilizar essa muda aqui como uma muda, uma planta matriz para mim poder fazer as estaquias, para mim fazer as enxertias desta muda, dessa planta quando ela estiver adulta, tá pessoal? Laranja lima da Pérsia, né? É uma laranja originária da Ásia, né pessoal? Veio da Ásia, uma laranja de casca fina, muito doce, tá pessoal, muito doce, e ela tem a polpa e a cor dela interna meia esbranquiçada, mas muito boa, tá ótima para criança, ótima para adulto, então muito boa em vitamina C, então excelente fruto, tá pessoal, para quem quiser ter também no seu pomazinho também, quem quiser ter em vaso também, eu vou botar uma dessa em vaso e vou mostrar para vocês, tá? Vou botar um vaso e vou mostrar para vocês. Aí eu faço um vídeo mostrando para vocês. Então bora lá. Pessoal, primeiramente, para me plantar a muda dessa, eu tenho que ter a muda, né? Tem que adquirir a muda. Olha aqui, ó. Segundo passo. Tem que ter o local. Pessoal, teve o local. Cavou aqui, ó. Deixa eu encostar essa bonitona aqui, ó. Vou botar ela aqui. Teve o local. Cavou. Fez a cova, chamada cova, né? O local vai... Pessoal, eu indico assim sempre 40 por 40. 40, 40 e 40 de fundura, tá pessoal? Sempre dois palmos, meu palmo é 20 centímetros, 40, 40, 40, 40 de fundura. Feito isso, pessoal, vou só chegar e jogar a planta aqui não. Pessoal, calcário, ó, joga um pouquinho do calcário para tirar a acidez do solo, fazer uma correção do solo, tá pessoal, no pH. Então, isso aqui, ó, jogou um tantinho de calcário, tá ótimo, tá pessoal? E evita cupim e outros bichos para poder comer tua planta. Bom, agora o húmus de minhoca, calcário e húmus. Vou pegar a pá aqui. A pá ficou um pouquinho distante e a enxada também. Então, húmus de minhoca. Aqui, pessoal. Sempre utilizo húmus de minhoca. Ah, Ronaldo, mas por que húmus de minhoca? Eu utilizo porque eu tenho aqui a produção de húmus, né? E para mim fica de graça, então eu não tenho o que comprar. Eu compro o esterco, aí produzo as minhocas, produzo o húmus, né? Então não tem para quê. Mas quem não tem húmus de minhoca, só não tem problema. Pode ser esterco de gado de curral, cama de frango, esterco de coelho, esterco de cavalo. Pessoal, não importa não com adubo não. O importante é botar o adubo, tá? Fica de que? O importante é botar adubo. Sabia, beleza, que esteco de coelho era adubo, não? E bom. Sério? E bom. E bom. Aqui, pessoal. Adubo químico também, ó, pessoal. Quem tiver, pode colocar 10, 10, 10, 4, 14, 8. Tá certo? Bota um potinho desse aqui, mais ou menos, 100, 200 gramas. Tá ótimo. Bora aqui. Então, essa dica é muito importante, tá? Eu sempre passo ela para quem adquire minhas mudas aí também. Eu tenho um viveiro também, né? Bem humilde, mas tem. Mas estamos crescendo, se Deus quiser. E Deus tem promessas. E quando Deus tem promessa, Ele cumpre na vida da pessoa. Nunca se esqueça disso. Aqui, pessoal, com a faquinha bem amolada, um canivete, um estilete, qualquer coisa, ó, pessoal. Faz isso aqui, ó. Tira aqui, ó, com um torrãozinho inteiro, pessoal. E essa dica aqui, ó, é muito importante. Todas as dicas aqui que eu tô dando é importante, mas essa, então, é 10, pessoal. Coloca aqui, ó. Aqui, muita gente fala para poder misturar o adubo com essa terra aqui fora. Filma aqui, por favor. Essa terra aqui, ó. Pode ser também, pessoal, não tem problema. Muita gente fala, ah, mistura adubo com a terra aqui fora, aqui, ó.
Eu faço também, não tem problema, dá bom também, mas desse jeito que eu faço aqui também, dá muito bom também. Então, o tipo que eu faço e dá certo, eu continuo fazendo. Aquele ditado, time que tá se ganhando não se mexe, né? Time que tá ganhando não se mexe. Então, eu sempre faço assim, como vocês veem no canal, minhas mudas, minhas frutas, minhas frutíferas, né? São muito bonitas, e sempre faço assim. Se está dando certo assim, eu continuo fazendo. Mas é porque não tem problema, pessoal. Ah, tem que misturar a madura nessa terra que fica de fora. Pode também, pessoal. Não tem problema nenhum, tá? Fez isso aqui, ó. Agora é puxar a terra. Né, pessoal? Puxar a terra pro pé dela. Como eu tenho muito húmus, muita adubo, às vezes a pessoa não tem o suficiente. Ó, eu coloco muito. Eu não tenho dó de adubo, tá, pessoal? Pra quê? Eu gosto de ver a planta ficar bonita, sadia, e cresce rápido, tá? Olha aí. Ó. Vou dar, ó, sempre deixa ela, sempre ó, olhando, observando, deixa ela retinha, tá, pessoal? Deixa ela reta. E aqui pode socar. Pode pisar. Pisa e soca mesmo, sem dó. Tá? Não precisa ter dó não. Pode socar mesmo. Quanto mais, melhor. Isso incentiva o enraizamento da planta. Incentiva ela a enraizar mais rápido, tá, pessoal? A terra tiver bem pisadinha no pé dela aqui, tá? Ó, isso aqui, ó. Lembrar de plantar, pessoal, até aqui a altura do saquinho aqui, tá? Não deixar muito baixo aqui não. Tá certo? É isso aí, ó. Muito linda. Tem outra ali. Vou plantar. Vou fazer dois pés dessa... Vou plantar dois pés dessa laranja lima da Pérsia, porque é garantido. Vai que um dá algum problema, né? Não dá certo, ou por algum motivo pega alguma doença, alguma coisa e morra, aí eu tenho dois, eu vou ficar com um. Então plante pelo menos dois, né? Principalmente eu que vou fazer uma matriz, é uma planta matriz para mim daqui, ó, futuramente retirar os galinhos e fazer muda, tá bom? Para mim poder revender, que eu ainda não tenho essa laranja lima, que eu ainda não tenho aqui no meu pomar. Então, foi coisa que surgiu, né, da minha cabeça assim, eu não tinha intenção de fazer um viveiro para mim plantar, para me vender muda. Eu iniciei para mim formar minha chácara, meu sítio. Então, aí como apareceu a oportunidade, o pessoal procurando as mudas bonitas, então aí já veio pela cabeça também fazer o viveiro de mudas. Estou adquirindo para me vender também, tem várias mudas legais aí que eu faço aqui. Que eu adquiri agora, começando a adquirir novas que eu ainda não tenho matriz, por isso que eu estou fazendo isso aqui, tá, pessoal? Então é isso aí, deixa seu like aí, comente aí, tá? Quem não é inscrito, se inscreva no canal aí, fiquem com Deus e até a próxima.